imagem para marcar essa passagem de Andrei Lopes pelo comando do Palmeiras. A intensidade, a vibração, a invasão. Por que eu invadi o campo? Eu invadi o campo porque a gente vinha de resultados ruins e a gente conseguiu reverter esse quadro e aí eu estava muito feliz. Tudo isso foi observado lá do alto pelo novo comandante. Abel Ferreira chegou, fez suas primeiras observações do time e sentado ficou o jogo todo, até para aplaudir. Vamos dar um desconto que o dia do homem foi longo. Chegou cedinho no aeroporto, conheceu as instalações da academia e o expediente foi até o começo da noite para ver o seu novo time passar por cima do Atlético Mineiro. Em primeiro lugar, obrigado pela confiança e boa esforço. Uma das missões de Abel Ferreira vai ser superar um estilo de jogo que ganhou nome em bom português, como é também o seu idioma nativo, mas que na verdade só existe no dicionário do palmeirense. É o cebolismo. O Galo chegou a ter mais de 60% da posse de bola no início do jogo. Mas esse Palmeiras de Andrei Lopes é vertical e eficiente. 3 contra 5 na área do Atlético. Rafael Veiga 1 a 0. Gol do Palmeiras! Rafael Veiga! Quanto ao pedido de chegar na área, foi um pedido meu, sim. Eu acho que dentro do futebol moderno, um meia, um armador, tem que pisar na área, é inerente à função, ele tem que estar ali para fazer gols, inclusive. Se o Sampaoli gosta de jogo apoiado, troca de passes, a resposta foi marcação-pressão. Quase funcionou 2 vezes no primeiro tempo. Everson faz a defesa. Savarino para cima dele, a marcação do Matias Vinha. Sequência do Zé Rafael. 4 disse que foi legal. Zé Rafael rolou. Trabalhou com Veiga. Para a direita, passou. Rony, pé direito. Bateu pro gol. Para a defesa do Everson. Mas é injusto taxar o Palmeiras cebolista só de reativo. É construção de jogada do goleiro Everton para a área adversária um pouco mais de 10 segundos. O Rony desperdiçou. À direita, o time do Palmeiras, a tentativa do Rony. O fato é que Andrei cebolizou o ataque para ser rápido. Repare que o corte de Matias Vinha já vira um passe. Do Wesley para o Luiz Adriano, daí para Rony, só 8 toques na bola e caixa. Por todos os ângulos para você curtir. O torcedor do Palmeiras canta e vibra. Rony, nunca critiquei. Não é empírico essa situação. A gente tem um porquê, trabalha, estuda, se forma, se dedica. E isso sim é fundamental. E isso a gente vai continuar seguindo. Vou seguir na minha carreira também, tranquilo. Sempre dando o meu máximo e procurando sempre crescer. De todas formas, com a chegada do Abel aqui, sei que ele vai passar coisas para mim. Vou passar coisas para ele também. Para fechar, teve o gol da invasão. Repetitivo dizer que foi uma ação muito rápida. Por dentro, boa bola para Zé Rafael. Preferiu não bater, preferiu passar. Gol do Palmeiras! A gente foi, começou a trabalhar, comprou a ideia e estamos conseguindo vitórias que Palmeiras, time do tamanho do Palmeiras não pode perder 4 seguidos. A gente vem mostrando bom futebol e ganhando. Essa era a cebolada, terminou com 4 vitórias seguidas depois da primeira derrota. 14 gols marcados e só 3 sofridos em 5 jogos. Missão cumprida. E aquela olhadinha pro camarote no fim do jogo do tipo, agora é com você, professor. Boa sorte.